Novo Hamburgo, então oportunidade no contra-ataque, é perigoso, recebeu ali, Max colocou pro Darlan, limpou do Capo, não vai marcar! Gol do Novo Hamburgo, Darlan! Vidal, aí Darlan, esse é Darlan pelo meio, vai tentando infiltração, conduz, limpa bem, ninguém chega, ele vai em velocidade, por baixo, agora sim, Thales na cobertura, saiu jogando errado, perdeu pro próprio Darlan, cruzamento livre de marcação na pequena área, bateu pro gol, Rodrigo...